Zicléia, encarregada de campo, qual o serviço que está sendo feito aqui no Parque do Skate? É, o serviço de roçagem, né, rastelagem, rapaz, para limpar as calçadas, para deixar melhor para a população, e o recolhimento. Esse é o serviço que a gente está executando aqui. Hoje a equipe está completa aqui, vários profissionais que estão aqui, tem trator, tem rastelador, está podando as árvores. Isso, tá a polda, tá o recolhimento, né, que nem vocês estão vendo o maquinário. Tem duas equipes aqui, da Rosicléia e da Rosângela. E enquanto a Rosângela tá rastelando lá dentro, eu tô com o meu pessoal aqui, né, nas ruas, fazendo as laterais do parque do skate, para deixar tudo bonitinho. Está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.